a comemorar os 40 anos com esta típica data, pensou-se em muitas coisas. Pensou-se em fazer um jantar com algum glamour, pensou-se em fazer um jantar com algum protocolo, pensou-se ter várias situações. Mas o que mais sobressaiu da nossa reunião que nós tivemos era fundamentalmente tentar buscar o que se foi passado ao longo de 40 anos. São tantas histórias e é curiosamente nessa situação que se vincou este jantar, este encontro. Fizemos a questão de fazer um jantar buffet, um jantar volante, mesas redondas, próximas umas das outras, precisamente para que houvesse convívio, para que as pessoas pudessem partilhar essas experiências, esses momentos do passado, essas recordações. Agradecer por já as entidades presentes nesta noite, pela presença que nos sensibiliza da Câmara Municipal de Arte, através do seu vereador João Clemente. Muito obrigado. O nosso palciado presente, a Junta da Cidade. Muito obrigado. Fez questão de trazer um dia, de pesquisar, de compor músicas e, acima de tudo, de trazer também no seu embrião pessoas com alguma idade. Está uma figura que jamais será esquecida, já foi homenageada várias vezes. A nossa sala mater, a nossa sede tem o nome dele, será, obviamente, o nosso pai, o nosso, a nossa referência, o nosso símbolo. Nestes 40 anos, um gesto muito concreto, não podíamos deixar de passar a falar o nosso tio Américo Fernandes e a nossa tia Lente. Obviamente que neste
ano de 2011, a Orquestra Típica não podia deixar de comemorar e, com muito orgulho e muito regozijo, dizer um grande bem-aja ao nosso fiel bandadista. Oh,
Há um bocadinho o amigo Jorge estava a falar do formalismo e eu trago a gravata, mas esta gravata é com muito respeito ao que esta aqui para lá. Cabe a mim, em representação da Câmara, Sr. Presidente, estar aqui convosco, dizendo-vos que é obrigação estarmos para valorizar e para reconhecer o trabalho desenvolvido por todas as pessoas nas instituições. E é isto que nós, basicamente, ou eu aqui, quero reforçar. É o trabalho da direção, o trabalho de todas as pessoas que compõem essa juventude. É importante para nós fazermos este reconhecimento e um obrigado muito grande à Orquestra Típica da Arda pelo espaço e pelo desenvolvimento a nível cultural que tem feito para o Conselho, e esse é o vosso contributo. Rogério Fernandes. Quadragésimo aniversário, Orquestra Típica da Arda. Muito obrigado, um grande abraço, bem-ajudo.